papai acendendo a fogueira aqui no sítio pra gente ficar. Pula fogueira, Pra gente ficar aqui aproveitando um pouquinho. Tirou fumaça aí, acabado de tomar banho. Faz parte. Vivências. Nossa, lavei o cabelo hoje. Vivências. Eu também lavei o cabelo hoje. É vivência, gente. Faz Vivência. parte. Vivência. Nem tudo é perfeito. Aqui é bom que a árvore não deixa cair serena na cabeça, tá? Da gripe. Tem que ficar aqui, senão... Lá a fumaça vai pra cima, Ana Clara. E fica pra cá, ó. Fica aqui. Parece atrás da foto, te criança. Não é foto, não, é vídeo. Pendurando Pior que com ele cipó. não tá andando de ângulo. Lembra né? do rio? Não, mas vai, ó. Ela vai virando. Vai. Ela tá amarrada no lugar. Eles colocaram na altura exata pra não raspar no chão. Esses balanços. Não, aí tá. Ai, pena que eu não posso tomar minha biritinha. Oh, meu Deus, só faltou isso, tio. Então, tem que Você cantar. tomou sua birita ou... Ai, tomei. Priscila Melo, I want you Celo. Priscila Melo, seria. Santana. Santana. Ai, eu vi esse vídeo muito bom. Nossa. Campos Alemães. CPO. Travou. Mas internet. Pera aí. O quê? Tirar isso daqui, ó. Por quê? Só soprar, Só soprar. ele. Paçoca não pode. Paçoca! Não pode comer. Tá doida? Essa música não tem voz muito também. Campos Alemães. Sobre o CPO, mas eu não usar o nome. Tá bem? Preto. É, tá bem torrado. Tá bem torrado. Deixa eu ver. Tô sempre na área. Eu tô sempre na área. Esse aí é o Aquários? Não, esse aí é o Pista Verde. Olha lá, viu? Era pra morar na Obrigada. o dia inteiro. Vai pra baixo. Ah, não. Remember yesterday, walking hand in hand, love letters inside. I remember you. Olha ele hoje, ó. Wanna hear say, remember you. Nossa, gente. Essa filha era assim, né? Nossa, né? Ah, ele vai. Tá vendo? Ele deve estar mais novo, né? Porque dessa música aí. A vídeo da Maria Eduarda ficou muito bom. Foi lindo, bacana. Vou editar, devagar, Maria Eduarda. Muito forte. Ô, gás! Love all the people, the girls, everywhere. Every time we get, didn't we girl? The fun, the pains, the love and favorite. Nossa, meu Deus, So night, Mari. Oiê, galerinha. Ó, Bobinha. tem Fandangos que acabou de acabar. Acabou de acabar, só o brasileiro entende. E tem Marshmallow também. Here we go. Tonight. Mãe, La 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 ó, tonight. tutorial da Duda. Pera aí, já vou. Espera só um pouquinho.
Eu vou postar esse tutorial. Oi, Suelen. Isso aqui tá muito bom.